Beleza? Aí? Estamos aqui na Piccadilly Circus. Depois do Natal, dia 26 de dezembro. A ninjada saiu toda pra rua, cheia de oriental. Eu e o Ricardo aqui aproveitando com frio. Aí? Tô de calça. Que milagre, hein? Tamo aí, né? Tamo aí curtindo a vida aí, do outro lado do mundo. Itabala, bem frio. Massa, bem frio, bem frio. Nossa. Muita gente. Lotado. E é isso aí. Fumou o painel? Beleza.